Um ponto turístico bastante procurado em São Miguel do Guamá é a Cachoeira do Apolônio. Local banhado pelo rio Matari, é composto pela correnteza que passa por uma formação rochosa, simulando tobogãs naturais, um lugar ideal para quem busca por água fria e sombra fresca. Apesar do nome, no local não existe nenhuma queda d'água, mas o barulho lembra muito uma cachoeira. Morador de São Miguel do Guamá, filho de agricultores, quando adulto tornou-se comerciante e fazendeiro também. E foi em uma dessas fazendas que o senhor Apolônio Miranda realizou esse achado desse local maravilhoso, que por causa do barulho das águas do rio Matari, que parece o barulho de uma cachoeira, recebeu o nome de Cachoeira do Apolônio. A pergunta que não quer calar, se tivesse que escolher entre Salinópolis agora e Cachoeira do Apolônio, o que o senhor escolheria? Escolheria, claro, que seria aqui a Cachoeira do Apolônio, até porque eu estive em Salinas semana passada e vi o sufoco que é realmente até chegar e sair da praia. O trânsito, tanto para entrar quanto para sair, é um caos, né? Sem falar no risco que você corre com relação às marés, a maré cheia, a maré seca. Você, sempre surpreende. Você está vendo aí que as notícias nos trazem essa questão de carros sendo engolidos por descuidos dos banhistas. Todos os anos isso se repete. Se repete. E a gente até foge, porque a gente quer tranquilidade. E nessa época do ano, principalmente agora, mês de julho, esse último final de semana, deve estar um caos aquela área lá. Então, para chegar, para sair, apesar de a gente ter residência lá, mas é complicado. O senhor está aqui com a família, com os netos? Na família e com meus netos. Um exemplo, ele veio com os netos, são crianças pequenas aí. Eu estava naquela boia lá. Ah, as crianças que estão se divertindo ali, ó. Eu estava lá na boia com isso. E aí dá para as pessoas ter ideia da tranquilidade, deixa a criança se divertindo tranquilo. É, exatamente, a gente participa. Porque são águas rasas. Sim, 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 com certeza. Até que ele viu que eu estava lá com eles agora há pouco. E realmente água gelada, água sem problema de poluição, enfim. Ainda pode atar uma rede, ficar descansando tranquilamente. Qual outro local aqui da região que você pode fazer isso? Em Salinas, dá para fazer isso? Não, não. Dá para atar uma rede e tirar um cochilo? Não, e ficar olhando assim, não tem como. Não tem como, né? Não tem como. O senhor recomenda? Recomendo. Inclusive o Carlinho, a esposa do Carlinho, são meus amigos. A outra, a irmã do Carlinho, que também trabalha aqui, são nossos amigos. O Zé Maria da Polônia, que é meu amigo de longas datas. Enfim, excelente. Então tá aí a recomendação. Conversei aqui com o senhor Aloísio. Aloísio Pontes. Aloísio Pontes, de Santa Maria do Pará, vizinho aqui, mora a poucos quilômetros, dá cerca de quantos quilômetros daqui para lá? Deve dar uns 25 ou menos, 20, deve dar 20. E quantos minutos chega aqui? Ah, 15 minutos. Trânsito tranquilo? Tranquilo, tranquilo, sem problema. Não tem nada a ver com aquele sufoco que sai para ir para Salinópolis. É. Tanto quem sai de Belém quanto quem sai de Santa Maria para lá, para Salinópolis, é o maior sufoco. Agora vindo para cá, é uma tranquilidade. Tranquilo, né? Tranquilo. Tranquilo aqui a gente recomenda por conta da tranquilidade. As crianças adoram isso aqui. Quando a gente diz que vai para a cachoeira, eles já dizem, não, pronto, já está. Eu perguntei agora há pouco, é melhor aqui ou Salinas? Eles disseram, agora há pouco, melhor aqui. Escolheram aqui. Escolheram aqui, está aí a molecada lá. Até as crianças escolheram também a Cachoeira do Apolônio. É. Fica o convite para você. Olha, chegou na BR-010, antes de chegar em São Miguel do Guamá, vai ter indicação. Você entra... Deixa eu ver, quem vai de Santa Maria para São Miguel do Guamá, entra para a direita. Cerca de 3 minutos, estrada boa, tranquilo, fica aqui na zona rural de São Miguel do Guamá e está aqui a recomendação para você vir também conhecer. Na Cachoeira do Apolônio, a gente encontra turistas de várias partes do Pará, inclusive de Belém. Encontrei uma turma aqui que veio do bairro do Guamá, veio do Coqueiro, veio de onde mais? Castanheira? Castanheira também. Essa turma é de Belém
e procurou um local mais tranquilo. Eles não foram atrás da praia, vieram direto para a Cachoeira do Apolônio. Boa tarde, deixa eu conversar com essa linda jovem aqui que parece uma sereia com esse cabelo. Boa tarde, tudo bem? Tudo bem. Qual é o seu nome, por favor? Ediane. Ediane, o que você está achando da Cachoeira do Apolônio? Maravilhoso, tranquilidade, sossego, ótima recepção. Você sempre procura um local assim mais tranquilo para curtir um dia de folga, um dia de férias, ou prefere praia? Sempre, sempre. Um lugar assim mais tranquilo, ainda mais nessa época de férias, né? É pra descansar, né? É melhor. Esse aqui tá com o joelho machucado já, meu amigo. Como é que pode? Já era pra estar aproveitando ainda, já se machucou. Pois é, rapaz. É, faz parte, né? Faz parte das férias. Das férias, é isso aí. É a lembrança que vai levar. Cara, a gente procura sempre a tranquilidade, né? E aí a gente veio pra cá, pra Cachoeira do Apolônio, pra justamente atrás disso. Uma sossego, uma água fria. Sem aquele barulho de som automotivo. O barulho de às vezes é bom, né? Mas nem sempre. Aí, trânsito. Como era que tava o trânsito quando vocês vieram? Saímos cedo de Belém. 5 horas, mesmo assim o trânsito já tava pesado, cara. Pesado. Uma parte já saída de Ananindeua para cá, nós pegamos um trânsito bem pesado. Deixa eu conversar aqui com esse outro amigo, que também veio de Belém. Eu vou conversar aqui com o... Célio. Célio. Isso. Boa tarde, Célio. Dá licença. Deixa eu sentar aqui. Célio, vai voltar com a energia renovada? Sim. Ambiente bem legal, natureza aí. Bem agradável. É a primeira vez que vocês vêm aqui na Cachoeira do Apolônio? Sim, primeira vez. E qual a impressão que você está levando aqui desse paraíso nas margens da BR-010? É, um lugar excelente, muito agradável, né? Água boa, geladinha aí, corrente, bem legal. Qualquer parte aqui é um local agradável para sentar e descansar. Isso, sim. Um ambiente para a família, né, Célio? Exato, para a família, muito bom. Então fica o convite para você que ainda não conhece a Cachoeira do Apolônio, vem conhecer. Fica 3 minutos da BR-010 aqui antes de chegar em São Miguel do Guamá. Entre Santa Maria do Pará e São Miguel do Guamá. Cachoeira do Apolônio, um paraíso às margens da BR-010. Vou conversar agora com o André, que veio com a família de Belém pela primeira vez aqui na Cachoeira do Apolônio. André, como visitante pela primeira vez, o que você está achando da estadia aqui hoje? Eu estou gostando. É um bom local para trazer a família, para trazer as crianças. Só não achei a cachoeira também. Eu estou procurando ela até agora, mas é um bom local. É muito bom, é muito calmo, muito tranquilo. Não tem espaço muito fundo para as crianças. Tá bom, tá ótimo. Conversa agora com o Madison, que já tem a carteirinha aqui da Cachoeira do Apolônio. Sempre volta e, como diz o poeta, quando o mel é bom, a abelha sempre volta. O que você acha aqui? O que te faz voltar sempre aqui na Cachoeira do Apolônio? Cara, aqui a tranquilidade, né? Um ambiente familiar, sempre nessa calmaria, tranquilo. Pode ficar despreocupado praticamente com a criança. O atendimento também, bom. Comida é boa? Comida é top, tá? Preço acessível. Então é isso. Geralmente um ambiente calmo para a galera que quer vir relaxar, pegar sua redezinha, ficar se balançando e ficar realmente relaxar. Aqui a palavra que combina com a cachoeira é relaxar, tranquilo. Porque você vai pro... Eu conheço alguns outros aí que geralmente mais barulho, já não é esse ambiente familiar. Então aqui cabe para a galera que quer vir com a família. O que você está achando da culinária que vocês encontraram aqui, do cardápio aqui da Cachoeira do Apolônio? O cardápio aqui ele é bem completo, bem robusto. Acabamos de comer um camarãozinho no alho e óleo aqui também, que estava uma delícia. Uma galinha caipira que para nós aqui é diferente. Uma mandioquinha cozida no meio, você entendeu? Novidade, mas está aprovado. Para você que está assistindo aí,
Imagino que já está dando água na boca, né? Deixa eu conversar com a moça aqui, tudo bem? Tudo bem. O que você está achando aqui do ambiente? Nossa, muito agradável, né? Uma água fresquinha também, nesse calorão, tá bom demais. Lá no Goiás também a gente encontra paisagem igual essa aqui? Não, eu sou paraense. Ah, você é paraense? Sou paraense, sou de Tucuruí. Então, bora fazer uma comparação aqui. Se fosse para escolher entre praia e sítio, praia e fazenda, Salinópolis, por exemplo, e Cachoeira da Polônia, qual que você escolheria? Não, a fazenda, é melhor. Uma tranquilidade. Sim, com certeza. Pra desestressar um pouco. É. Salinas já é outra coisa, né? Outro ritmo. Com certeza. E você, escolheria qual? Praia ou fazenda? Fazenda, com certeza. Fazenda também, né? Mais tranquilo. Ambiente familiar. Pra relaxar com a família. Acordar cedo, beber uma cervejinha. É. E vocês vão ficar só hoje aqui ou vão ficar em São Miguel do Guamá para depois voltar aqui? Nós vamos ficar em São Miguel do Guamá. Nós saímos de Paragominas para prestigiar, passar o final de semana aqui entre os amigos. Nós vamos passar o dia, a gente retorna, dorme em São Miguel do Guamá e amanhã retorna para Paragominas. Certo. Desde já uma boa estadia para vocês, uma boa viagem no retorno. Pode ficar à vontade. E se você ainda não conhece, vem para cá, para a Cachoeira do Apolônio. Fica 3 minutos da BR-010. Gente, aqui ao meu lado está a Doralice, ela que é filha do seu Apolônio, que idealizou este lugar. Minha querida, é um prazer imenso conhecer você, estar nesse paraíso maravilhoso. Explica pra gente, se há explicação para isso, como é se sentir filha do seu Apolônio, idealizador deste lugar. Olha, é um privilégio. Para mim é um privilégio. Primeiro que o meu pai era a melhor pessoa do mundo, né? E eu sou filha apaixonadíssima. E ter o privilégio de tocar isso aqui, de ver as coisas acontecerem, de ser um espaço de família, onde a natureza te abraça, e que foi Deus que construiu tudo isso, nós só seguimos, né? Continuamos com o legado do papai, que é preservar. Não tem preço. E o interessante é que a gente se sente em casa aqui, né, Doralice? Mas aqui é a casa de todos, sabe? Porque o que nós queremos aqui são que as pessoas se sintam assim, né? Que as pessoas venham, ouçam o barulho da água, que não é uma cachoeira, mas são corredeiras. Que o barulho da água remete à cachoeira, esse nome já vem de mais de 40 anos atrás. Então não teve como trocar o nome jamais, porque hoje não daria, porque a cachoeira já é conhecida aí mundo afora, graças a Deus, né? Então, é assim, sem palavras. E eu descobri que aqui eu não trabalho, né? Aqui eu sou feliz todo final de semana, porque é muito prazeroso tu encontrar pessoas, fazer amigos novos, tratar bem os teus clientes e as pessoas virem te agradecer pelo espaço, pela comida, pelo tratamento, pelos meus colaboradores. Olha, eles são super educados. E isso é prazerosíssimo. Isso é um exemplo de quem trabalha feliz, né? Você falou que aqui você trabalha feliz. E eles, eu até cheguei a elogiá-los, né? Os meninos que estavam nos atendendo. Eu disse assim, olha, parabéns. Há quanto tempo? Ele disse assim, eu tô com um mês. Eu disse, meu Deus, um mês, né? E já ainda continua com esse carisma e tudo mais. Que tem lugares que a gente não é tão receptivos assim. Mas aqui não tem nem como se frustrar, porque a gente pensa, Cachoeira da Polônia, imagina aquela queda de água imensa e tal. Mas quando você chega neste lugar que você diz, ah, mas não é uma cachoeira, mas o lugar é tão lindo que você esquece que veio atrás de cachoeira, né? Então, Doralice, nossa equipe, eu tenho certeza que tantas outras pessoas que estão assistindo esse programa Verão Pai Dego estão encantadas com o local, com a recepção que vocês têm, que oferecem, a gastronomia, né, que vocês têm esse cuidado também. Sim, olha, aqui nós fazemos o simples, delicioso, com todo cuidado. E não pode mudar nunca. Se tu vieres daqui a um ano, dois anos, o sabor será o mesmo. É a mesma coisa que você estar na sua casa comendo bem. E o bacana, né, do cardápio, que eu perguntei, né, é o que vocês, nos surpreendo, né, que vocês têm, olha, nós temos um peixinho empanado, mas o cardápio é variado, né? Sim, o cardápio é variado.
Aqui temos a galinha caipira, é assim, o carro-chefe, mas temos camarão, temos filé de peixe, temos moqueca e caldeirada, e temos filé também, para quem não come peixe, né? E a melhor farofa que tu pode encontrar por aí é daqui, que eu acho que as coisas, elas têm que ser boas, assim, do pequeno. Não adianta fazer um filé delicioso se a minha farofa não for boa, um peixe delicioso, se é, né? Então, a gente se preocupa com os detalhes. E nós ficamos tão encantados, estávamos comentando ali, nós estávamos ali dentro da água, né? Diz assim, não dá nem vontade de ir embora, e não dá não. E é algo que vocês têm horário de encerramento, de atendimento. Sim. Nós funcionamos de 9 às 18. E vou dizer uma coisa para você, de cada 100 pessoas que eu converso, 99 perguntam, cadê o chalés? Cadê o hotel? Ainda não, mas futuramente o projeto já está no forno. Ô, Doralice, olha, nós estamos, eu estou encantada em conhecer você, eu estou muito mais encantada em conhecer este local maravilhoso e te agradecer em nome de muita gente que está assistindo por abrir esse espaço para que a gente pudesse também usufruir de tudo isso, dessa paisagem perfeita. Ei, para mim é um privilégio ter vocês aqui. Privilégio, vocês não imaginam o quanto. Porque o nome disso é reconhecimento, né? Então eu só quero agradecer. E venham, venham viver essa experiência. Vocês não se arrependerão. Maravilha, querida. A gente parabeniza e deseja mais e mais milagres de Deus na tua vida. Muita prosperidade a você e toda a sua família, viu?